E agora sai esse presidente abilolado, bêbado, descondenado, dizendo que a Amazônia é de todo mundo. O agro é um animal que carrega o Brasil nas costas. 25% da balança comercial desse país é do agronegócio, mas o agro é fascista. Um país ideológico, um cerco que estão fazendo conosco. E é preciso que nós, senadores, percebamos, porque nós somos a casa, para dar um freio em tudo isso. Votar o marco temporal é dividir o país em pedaços enormes, entregar as ONGs do mundo, muitas delas patrocinadas pelo senhor Jorge Soros, pelos Rockefeller da vida, pelo sistema mundial. E agora sai esse presidente abilolado, bêbado, descondenado, por aí, dizendo que a Amazônia é de todo mundo. Precisamos só socializar a Amazônia. Não! A Amazônia é nossa! E nós temos o dever de proteger.